Fala meu nome aí. Já estou com o grande cota Lil Wayne. Aqui é o Admix. You're the fox on the beat, baby. Estou na via. Escuto da banda. Estou na via. Escuto da banda. Estou na via. Os putos da banda. Yes. Estou na via com muita alegria. Encontro os putos na banda, yes. A fazer embolada. Isso é bolada, mano. Não cansa, mano. Se você tem chinelo arrebentado, não para de batalhar. Eu juro que vais conseguir o que estás a procurar. Batalha. Ei, vamos lá lutar. Por isso, brada, não para. Vamos lá batalhar. Por isso, brada, não para. Vamos lá batalhar. Se é caro, vamos lá lavar. Se é moda, vamos lá lavar. Então não para de batalhar. Vamos lá se mover. Ei, vamos lá se mover. Ei, vamos lá se mover. Estou na via. Escutos da banda. Estou na via. Escutos da banda. Estou na via. Escutos da banda. Yes. Se você acordou, batalhou, está tudo bom. Se você acordou, batalhou, está tudo bom. Tá já ver aquele menino ali, está a vender água. 2,5, 5 meticais, isso é bolada. Isso é que se quer, meu niggas, vai lá batalhar. Isso é que se quer, meu niggas, vai lá batalhar. Tua esposa está bem triste porque não almoçou, porque não jantou. Então você não pode fazer isso. Ela amanhã vai te fugir, você vai chorar, mãe. Ela amanhã vai te fugir, você vai chorar, mãe. O mal é roubar, vão te pegar, vão te chapar. O mal é roubar, vão te pegar, vão te quilar. Se não consegues viver na cidade, vai lá capinar. Se não consegues viver na cidade, vai lá capinar. Porque aqui, só se quer batalha. Porque aqui, só se quer batalha. Estou na via. Escutos da banda. Estou na via. Escutos da banda. Estou na via. Escutos da banda. Yes. Mandamos cheirinho 2022, mano. Show. Yeah. Today I wanna make you happy. I love you. Minhas senhoras, meus senhores, sintam-se cumprimentados para mais uma edição do Você é o Ministro da Cultura, uma edição especial fora dos nossos estúdios. Como disse, em algumas edições que o nosso estúdio está em reabilitação e somos obrigados a gravar fora dos nossos estúdios. Então, hoje estamos num dos locais, num dos centros, não sei se é turístico, mas da cidade de Nampula. Dizer que eu sou Delmax de Meca, quem está a capturar imagem é o Elvstar, na companhia do Faisal de Castro, Denis António, Maurício Cleva, Nicolau Nino, está ali também a capturar as imagens, é o Young, né? Young Slim também está a capturar as imagens. Então, vocês curtiram, assistiram a primeira atuação do meu convidado, esse convidado que na semana passada deu de falar das redes sociais por causa das suas músicas, deu de falar das redes sociais por causa do seu nome. As pessoas estão a perguntar como é que um jovem moçambicano, Zona Norte,
ele teve a coragem de levar o nome de Lil Wayne. Então, eu não quero me alongar, vou dar a palavra ao meu convidado, que é para esclarecer melhor, dizer porque que é Lil Wayne. Seja bem-vindo ao nosso programa, cumprimenta os nossos fãs e telespectadores, diga-nos como é que foi o seu final de semana. A câmera é aquela. Mais uma vez, boa tarde. Exato. Aqui é Lil Wayne convosco. Também mando aula também para minha esposa, que me deu força para vir a este para programa. Para vir esse programa aqui. Exato. Hoje. Ok. Mais uma vez, beijo. Beijos. Sim, numa sim. Primeira fase já está a mandar beijos. Sim, a primeira música que atua, qual é o título da música? O título da música é o título Vendedor Ambulante. Vendedor Ambulante. Ambulante, ambulante. Ok, sim, ok. Sim, sim. O que pretende trazer naquela música? O que pretende dizer? Qual é o ensinamento? O que você está tentando dizer naquela música? Daquela música ali, exato. Pretendi dizer que aquela música é que, exemplo, eu como comerciante. Exato. Fora de ser musgueiro, a, okay, mim, a minha, okay, pessoa. Exato. É, exemplo, o trabalho que eu faço. Exato. É, assunto de vendedor ambulante. Ok, de negócio. Eu, de não negócio, negócio, não negócio. Eu vendo, sou vendedor ambulante. Ok. Faço a atividade de vender. Ok. De dar informação, dizer. Eu, a minha pessoa, uhum, fora assunto de cantar, eu vendo, faço o trabalho e tenho família para sustentar também. Exato. Sim, sim, tenho família para sustentar. Agora, sim, sim. Eu não quero lhe cortar a palavra, porque sim, a produção, sim, está a dizer ali, não, uhum, por causa das tempestades, por causa, sim, do clima, devemos ser breves. Sim, sim. É, de forma breve, eu gostaria de saber, em poucas palavras, sim, sim, Lil Wayne, por quê? A Wampula, Lil Wayne. Lil Wayne, a Wampula, por é porque esse fã que está lá em Angola. Angola? Yeah. Ah, Lil Wayne está em Angola. Agora, no momento eu acabei de falar com ele. Ah, o Lil Wayne? É o Lil Wayne, está em Angola. De Angola, sim. Ok. Está em Angola, sim. Ok. Eu sempre faço contato com ele. Exato. E é um colega. Eu para levar esse número. Mas vamos lá, esse Lil Wayne é aquele dos Estados Unidos da América ou é um angolano? Esse mesmo. Dos Estados Unidos da América. América, sim. Atualmente está em Angola. Angola, sim. Está em Angola. Porque na semana passada... Eu não sei se a produção confirma isso, yeah, mas é o colega do Lil Wayne, sim, e sim, o xará do Lil Wayne. Então diga, por que Lil Wayne? Porque eu gramo muito dele. Ok. Gramo muito dele. Ok. Fora de gramar muito dele, também... Eu pensei também aqui em Moçambique. Exato. Onde que eu estou aqui no norte, que Nampula, na cidade de Nampula, se dar esse nome de Lil Wayne, porque eu gosto a forma que canta ele. Okay. E eu também levei os talhos dele. E também é um amigo, é um colega meu. É um amigo. Eu, para levar aquele nome dele, aliás, gostei aquele nome dele. Exato. E eu também levei para se dar a minha pessoa. Nesse caso, nesse você caso, é o Lil, sim, Wayne moçambicano. Moçambicano. O Lil Wayne da cidade de Nampula. E esse não é Lil Wayne de Maputo ou aonde, não. Aqui na Nampula. Nampula. Lil Wayne sou eu. Sou único, único aqui em Moçambique. Por... Sim. Agora, como é que diz Lil Wayne, o dono do nome? Eu, quando escutava suas músicas, yeah. ouvia Lil Wayne... De facto, sim. A Wampula é, manene. É isso, quando eu estou a dar esse exemplo, dizer Lil Wayne, o dono de nome, é. Sou o dono porque aqui é Moçambique. Ah, quer dizer que o dos Estados Unidos é um colega. É meu colega. Ah. Eu sou colega dele também. Ele não roubou teu nome, não? Não, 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 não. Ou você quem roubou o nome dele? Não, fora de roubar, eu gosto dele, é meu irmão. Ah, ok. Ele é meu irmão. Okay, okay. Agora, Lil Wayne, diga-nos como é que está a ser a sua carreira. Estás sendo agenciado no momento? Já, yeah, estou sim. Porque... Quem agencia a tua carreira? Tem um colega chamado Chete. Shade? Chete, sim. É okay. Um amigo. Okay. Um amigo, mando um abraço para ele, porque é um amigo que trabalha comigo. Exato. É meu DJ. Ok. Bom portador. Quer dizer, quando trabalha para mim, me sinto bem. Ok. Yeah, não é uma pessoa que tem aquela inveja, uma ambição para meu lado, não. Uma pessoa simpática para mim. Ok. Sim, sim. Agora, eu agradeço a ele. Fora de Shade, outro produtor, parece que disse-nos que trabalha atualmente com o Shade, que é o seu produtor e agente. Fora do Shade, com quem trabalha mais? Não vejo mais outro. Ok. Dificuldades que tens enfrentado no seu dia a dia como artista, quais são? Nenhum.
Não enfrenta nenhuma dificuldade? Nada, nenhum. Não está a passar por dificuldades? Nada, nenhum. Ok. Agora, quando eu começou a fazer música? A música eu comecei a fazer em 2017. Ok. Sim, sim. 2017, começa a fazer música. Yeah. Já conta com quantas faixas musicais? 15. Já tens 15 músicas? 15. Quantos sim. vídeos? Vídeo... São 5. 5 vídeos? Yeah. Agora, Lil Wayne, você como ministro da cultura, quais seriam os aspectos a melhorar? Música. Ok. Tem que levar sério. Música não é só chegar fazer coisas que não tem sentido. A música, música é entrar, dar uma mensagem para o povo. Música, não é? Entrar só fazer aquelas coisas de kikirikikiri. Então, do seu ponto de vista, existem pessoas que só fazem música kikirikikiri? Existe, sim. Quais são essas pessoas? É, as pessoas não posso acionar hoje. Dizer, tens que mencionar as não, pessoas. Não, sim, de facto, eu vou adicionar, não tenho medo desse assunto. É o puto Arjmi. Puto Arjmi? Sim. É quem é esse puto? É um puto daqui mesmo, na cidade de Nampula. Mas é um puto que vive aí onde é Rapala, eu não sei, não entendo o life dele. É um puto que podia deixar de cantar. Ah, não seu ponto vejo de... que está a tratar ele. Nada. Para meu lado é o Lil Wayne. Essa Arjmi é qual? Ah, não sei, alguns musgueiros daqui da cidade de Nampula entendem. Para meu lado, gostaria de pedir de parar de cantar. Não vejo que está a tratar também. Yeah, só que tem isso, meu irmão. Yeah. Não vejo o que está a tratar. Não canta não, nada. Não canta nada. Fora da... Não sei, é Arjmi, né? Esse mesmo. Fora desse mesmo, outro artista? Nada, nenhum. Nenhum? Sou o único esse mesmo. Agora, quais são as últimas considerações, o que gostaria que as pessoas ouvissem mais sobre o Lil Wayne a Nampula? Gostaria de alertar o meu povo de Nampula. Ok. É, todo mundo que é fã de Lil Wayne, a okay. minha pessoa. É, espero que eu vou trazer novidade esse ano aqui, um novo trabalho. Sim, um novo trabalho. E também gostaria também aconselhar os meus colegas do trabalho, de arte de música. Esses são os colegas? São quais que você não quer mencionar? Os meus colegas são esses colegas de Nampula, alguns que não têm casa. Quem? Malta quem? Quem não posso acionar as pessoas? E você disse. Arjmi, só estou a dizer para deixar de cantar, não canta nada. Se tem patrocinador, está a gastar dinheiro em vão. Não é possível. Possível, acontece, porque você não é só chegar. Porque acontece, primeira coisa, ele era um puto de réa na conta, saiu. Ok. Tá vendo? Volta pra casa, pedir favor pro próprio mais velho dele, que é réa na conta. Na conta é meu amigo. Eu agora, sou o único, Lil Wayne. Lil Wayne? É. Sim, eu estou você nervoso, é esse papo. Você sai, tá vendo? Cula de que Rena Conde é boice, eu também sou boice. Eu sou o único Lil Wayne que fala a verdade. A minha pessoa, Lil ninguém Wayne. Mais. Se nós lhe desafiarmos sim. agora, eu estou com dois cameramans ali. Sim, sim. Eu não vou pedir muito. Uhum. Se eu dizer só dar... Eu não vou pedir muito, né? Uhum. Só vamos dar mil aí. É possível. Estamos... Exemplo eu até onde que eu estou aqui. É. Não estou aqui para tratar brincadeira contigo. Ah. Eu lhe dou isso aqui para só lanche. São mil meticais. Eu ofereci. A não ser eu não vim se aqui para ver, representar tá? coisas que não têm sentido, não. Eu sou único moçambicano. Único moçambicano. Eu aconselho os colegas que fazem música. Não estou a acionar aqui as pessoas. Mas espera, não vai me arrancar, não posso guardar. Guarda, a vontade dele oferecer, você okay. é um puto. Estou a pedir para fazer as unhas quando eu guardo. Estou nervoso, a maioria eu é muito musgueiro. Tenho medo que o Nampula. Dinheiro volte. Espera, okay. wait for me, you my friend. Ok. A maioria é muito musgueiro daqui da cidade de Nampula. Não estou a falar mal, não estou a falar aqui à toa. Totalmente os outros já apanham, convidam um show, faz show. Tem que economizar. Se é show de 30 mil, tira pelo menos mais ou menos 20 mil, guarda na conta, 10 mil. Sustentar a família é assim para economizar até ter um valor. Há quem, espera, há quem perguntava ali, será que
Esse Lil Wayne tem casa. Eu tenho carro, se faz que tu tem... Não, não carro, casa. Yeah, desculpa, aliás, queria dizer assim. Eu tenho casa. Tens casa? Tenho casa. E nós, tenho num familiar final, também, num que é família. Ok, num final de semana, podemos lhe desafiar a entrar em sua casa? Na minha, à vontade. Se sente à vontade. Ok, últimas considerações, beijos e abraços para quem vão. Eu mando um abraço para minha esposa, Neyma. Ok. E mando um gerinho também para o Moniga, que está em Grue, que é Admix. Ok. Mando um gerinho também para o meu trabalhador, lá no Espombeiro também, que exato, é Rafiki também. E mando um gerinho para o meu amigo Tomás. Mando um gerinho também para o meu amigo Rea Anaconda de Nacala. Ok. E é um niga também. De outro nível. Outro nível. Mas aquele meu amigo Rea Anaconda, o gajo mafiou-me o meu taco. O gajo prometeu dar um taco, que até agora o gajo não está mais dando um taco. Se sente à vontade, qualquer dia que você entra em contato com ele. É. Pode não ser ele. Não, ele tem dado. Para mim, vou lhe atender, é meu amigo. Parte dele. Eu estou aqui, a parte dele. Ah, eu você estou há aqui. De resolver? Não é nada. Tarás, então, vai ser dívida. O problema é assim. É. Todos cula, todos fã, todos que estão caminho de Rena quando o WhatsApp são boss. Nada. São boss, meu irmão. Ok. Agora, chegamos ao final deste programa, eu gostaria que deixasses contactos para shows. Contacto que eu tenho aqui, vou citar mais uma vez, é 84 okay. 52 17 7 92. Repito mais, 84 52 17 7 92. Eu não sei se a produção chegou de anotar o número. Então, é tudo? É tudo. Ok, nós queremos agradecer, primeiro, pela sua presença, sua humildade. Epá, custa, né? Conversamos com o artista, um artista que está para trazer música. Então é preciso respeitar ele, é preciso respeitar, porque é um artista que está a vir com tudo. Mas, é pena que o programa já terminou. Mas na próxima edição, eu vou querer perceber porque é que fazes rap em Macua. Sabendo que Lil Wayne faz música em inglês, será que, só uma curiosidade, conheces alguma música de Lil Wayne? Yeah, conheço. Podes cantar ali só para terminar? Mas antes de cantar dele, eu tenho que cantar a minha música também. Ele é a meu colega. Vai terminar? Há uma coisa que você não está entendendo. Entende-me lá também. Ele é meu colega. Ok. Eu não posso cantar música de dono, quando eu também sou artista, eu canto também, tenho minha música. Mas você é fã de Lil Wayne? Sou fã, mas é o fator de ser fã pode dele. Pode fazer o coro som do Lil Wayne? Eu posso fazer a minha música. Ok. Yeah. Espera, então chegado a esse momento, queremos... Bro, você é um esperto, você. Gramei. Eu não sei se podemos fechar. Yeah. Chegado a esse momento, há uma coisa, desculpa, lhe cortar. Apesar que eu ser Lil Wayne, moçambicano, também eu canto macua, língua materna. Ok. A macua, a quaga. Ok. Yeah. É isso só, né? E é isso. Então queremos agradecer a você que estava conectado ao nosso programa, você é o Ministro da Cultura, em especial ao nosso canal Geração 21, dizer que estavam na companhia do Delmax de Beca com o nosso convidado especial, que é o Lil Wayne moçambicano, Lil Wayne Awambula. Esse é amigo direto do Rei Anaconda, então. Eu também sou amigo do Rei Anaconda, mas não sou mais amigo comparado ao Lil Wayne. Então, queremos agradecer a todos que se inscreveram no nosso canal ou que têm curtido os nossos conteúdos. Pessoas que estão preocupadas com o desaparecimento, com o sumiço do Delmax de Meia, quer dizer que estamos a criar um cenário novo, estamos a organizar coisas novas, que até próximas edições vamos chamar novamente o Lil Wayne nos nossos estúdios para conversar melhor, não nesse momento onde estamos nas correrias, se calhar a luz do local onde estamos não é tão boa. Então, quero agradecer ao Diniz António, Maurício Cleva, Faisal de Castro, Yann Slim, Wilson, é o Wilson, né? O nosso boss, Wilson, e aos demais colaboradores, os nossos parceiros, Dia Revolution, Wania Limitada e os demais. Nós vamos com as promessas de voltar nas próximas edições.
Estamos agradecidos pelo carinho da vossa audiência. Fiquem com mais uma música, mais uma atuação do nosso artista Lil Wayne, a Wampula. Único moçambicano a dar nota de 1000 meticais. Está a brincar com quem? É tudo. The Fox on the beat, baby. Bem, aqui mais uma vez, I love you too, minha esposa Neymar. O meu filho Mac, aqui Lilo N convosco. É a reia na conta, um puto de latriano, Xonguile rap na casa. Xonguile Mocona, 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 Mocona. Mokona bro, korowo malawe kwa wana marota, marota, marota. Mokona bro, korowo suri kwa wana marota, marota, marota. Yuwa mpatani, taku inyupai, ulavu la male. Ya, kamuki waya, etutu dimarka, kamuki waya. Ya, shantile. Kamuki waya, etutu dimarka, kamuki waya. Bo, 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 on the drive to me. Yeah, você fala mal de mim. Yeah, e você liga, Mokona, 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 Mokona. Não aguenta comigo, não aguenta comigo. Gosta, gosta. Onde eu passo, tô de nigga, rende comigo. Sou puto swag, swag, swag. Sou um puto star. Yeah, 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 yeah. Lindo é de toda zona. Yeah. Lindo é de toda zona. Ando acompanhado de guarda-costa, como um presidente. Quem não gostaria de ser assim? Este é meu swag, este é meu style. Este é meu swag, Lindo é em toda zona. Lindo é em toda banda. As pitas não aguentam, as pitas só rendem. As pitas não aguentam, o pico só rende. Rende você. Mocona, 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 Mocona. Alô, people, trago mais uma bomba. Aqui Lilo N convosco. Refuma Maputo, Nampula na casa. O rap Lil Wayne, único falado aqui Nampula na casa. Obrigado, meu povo, a magua quaca, Xonguile. Yeah.